Aí pessoal, vamos fazer na parte de encanamento do nosso mini chalé, construindo sozinho. Eu, minha esposa e meu filho. Já coloquei aqui a parte do encanamento da pia da cozinha. Essa parte aqui, o banheirinho, já tá feito. Ralo, lugar do vaso sanitário, encanamento da pia, abastecimento de água da pia, abastecimento da cuba da descarga, parte do chuveiro, iluminação, tudo muito legal. Ó, aqui vai a pia da cozinha e aqui vai essa parte, o armarinho, né? Na parte de cima, que é o armarinho de cozinha, gabinete de pia. E ali tá a cuba dentro da caixa que vocês vão ver de inox. É isso.